projeto Elas Empreendem, Resistência Negra, Fios da Ancestralidade, tem o objetivo de capacitar 300 mulheres e fomentar a diversidade cultural local. E esse projeto vai ofertar cursos especializados em comunidades quilombolas e de terreiro em diversos municípios do nosso estado. Olá, bom dia para você que está acompanhando nesse momento o programa Piauí no Ar. Tracy, olha só, a gente fala direto aqui do bairro Aeroporto, na Zona Norte de Teresina. Estamos na Secretaria Estadual das Mulheres para falar sobre um projeto muito bacana desenvolvido pelo Governo do Estado em parceria, então, com a Secretaria das Mulheres, chamado Fios da Ancestralidade, que deve, então, beneficiar em torno de 300 mulheres que vivem em comunidades quilombolas e também em terreiros aqui do Estado. Quem vai entrar em mais detalhes sobre esse assunto é a secretária estadual das Mulheres, que já está aqui ao meu lado, Zenaide Lustosa. Primeiramente, bom dia, secretária, para a senhora. Queria que a senhora detalhasse um pouco mais sobre esse projeto Fios da Ancestralidade. Qual é o intuito dele? Tá, bom dia, né? O Fio da Ancestralidade, ele está dentro do programa Ei, Minha Irmã, Elas Empreendem, né? Que é o nosso, que trabalhamos a autonomia econômica e financeira das mulheres, também a política de cuidados. Então, nós é voltado para as comunidades quilombolas e de terreiro de 6 municípios, onde nós vamos estar qualificando as mulheres através de oficinas na área de o que a gente tem intitulado a beleza negra, né, como as mulheres fazer tranças, como fazer todo esse processo estético nas pessoas negras. E não se para só aí. A gente, são processos que têm continuidade, porque para você empreender, você também precisa ter o crédito. Então a gente também trabalha com acesso ao crédito. Inclusive, por exemplo, a gente esteve dialogando essa semana com a Agência de Fomento do Estado de Pedro, que nós temos lá um crédito voltado para as mulheres. Então, assim, tem avançado muito, tem crescido muito a procura por esse crédito, certo? Então, a gente tem que pensar a qualificação, pensar a extensão, pensar o acompanhamento, o acesso ao crédito. Então, são várias etapas para que realmente a gente consiga avançar na autonomia econômica das mulheres. Secretária, qual o perfil dessas mulheres? Vai acontecer um edital? Porque a gente sabe que existem muitas comunidades quilombolas espalhadas, né, aqui pelo estado, inclusive nessas cidades, né? A senhora mencionou Amarante, né? Existem duas comunidades bem grandes em Amarante. Então, quais as mulheres que podem, de fato, participar desse projeto? Olha, estamos fazendo um trabalho de sensibilização nessas comunidades. Então, essa semana estamos visitando, porque o projeto ele já começa a ser executado agora no início de agosto. Então, nós estamos fazendo a busca ativa, digamos, a busca ativa, onde a gente visita esses territórios, e a partir dessas visitas a gente faz todo esse processo seletivo das mulheres que vão participar das oficinas na área da autonomia econômica, né, da capacitação. Então, assim, em Teresina a gente vai trabalhar mais com as comunidades terreiro, e também são várias comunidades, são mais de 1000 comunidades terreiro. Então você tem que fazer um processo seletivo para que as pessoas possam estar se inscrevendo para poder participar. Tá certo. A gente quer agradecer, então, as informações passadas pela secretária estadual das mulheres aqui do governo do estado do Piauí. Então, tá aí, Três, notícia boa, né? Em torno aí de 300 mulheres serão, então, beneficiadas com esse projeto intitulado Fios da Ancestralidade. Agora eu volto com você. Que bacana, hein, Idria Portela? Isso é oportunidade e uma política pública, sem dúvida, efetiva.